Thank you.
Thank you.
Esse escuro realmente existiu, mas ela talvez seja responsável pelos mais avanços em termos de matemática. Então, tudo diferente do filme, se você tiver um pouco de uma para que pensa com esse aluno, essa sistemática parece muito simples. Na verdade, nós temos todo o processo de investigação. Só metade do que nós tivemos clássicos da matemática. Thank you.
Thank you.
pouco definido. Então, só para dentro daquela faixa do diálogo, que ainda não sabe o que está ficando na posição.
Mas tem que fazer uma sessão de
Thank you.